P4P Workout Module. Flexão pé. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 10, 2, 2, 2, 2, 2, 20, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 30, 2, Troca. Crunch joelhos ao peito. 2, 2, 2, 2, 2, 10, 2, 2, 2, 2, 2, 20, 2, 2, 2, 2, 30, 2. Tempo de repouso. Crunch com impulso das mãos. 2, 2, 2, 2, 2, 10, 2, 2, 2, 20, 2, 2, 30, 2. Troca. Elevação pernas em 4 tempos. 2, 2, 2, 2, 2, 10, 2, 2, 2, 20, 2, 2, 30, 2. Tempo de repouso. Crunch, mãos em apoio. 2, 2, 2, 2, 2, 10, 2, 2, 2,
Toque dos tornozelos com as pernas na vertical. 2, 2, 2, 10, 20, 30. Tempo de repouso. Crunch mãos no peito. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 10, 2, 2, 2, 2, 2, 20, 2, 2, 2, 2, 2, 30. Troca. Joelhos no peito. 2, 2, 2, 10, 20, 30. Fim do treinamento.